Oi, minha filha. Ela? O que foi, minha filha? Mas o que é que tem, minha filha? Eu saí com a gravata dourada. Ela... Tô aqui, minha filha, tô aqui. A ligação não caiu, não. Ô, Elane. Minha filha, eu não saí com a camisa azul. Eu saí com a camisa... Que cor é essa aqui mesmo? Lilás, minha filha. Foi. Ô, Elane. Sei. Tô aqui, minha filha, tô aqui. Pode falar. Tá. Ó, minha filha, mas eu te chamei porque você é a mulher mais linda daquela igreja. Eu tenho que te chamar e dizer que eu tenho que bater palma pro senhor porque você é a mulher mais linda, você não acha, não, é? Tô aqui, minha filha, tô aqui, Elane. Nossa, tô aqui, não é paciente. Elane, é o quê? Tá, você... Elane, você saiu com aquele negócio mineral na cara, foi, minha filha? Aquele negócio mineral, eu acho. Agora eu não vou te buscar, não. Você ficou falando da minha camisa, eu não vou te buscar, não. Não, agora você vai ficar aí no shopping com sua cara preta de mineral, é. Vai. Brincadeira, minha filha, brincadeira. Eu já tô indo te buscar, viu? Seu preto já vai estar aí te buscar.